Canal Calango Azul Transportes. É coisa de Deus. Canal Calango Azul Transportes. É coisa de Deus. Eu tô cansado e não quero mais.
tu é perda. Tem dias que o fardo pesa. Nem que fosse arrastando eu não volto pra trás. Fica aqui comigo. Azul Transportes. É coisa de Deus.